Renato. Opa! Você sabe que volta é aquela? Vai lá! Tem uma minha saída! Ó, oh, tá rebaixado! Caraca! Eu também faço. Faz aí então! Sai daí! Depois! Não pode mentir! Opa! Falou! Aí sim, hein? Falou! O cara tem cozinha de polícia na frente da CT. Esse cara tem culhão. Ele tem culhão. Esse tem culhão. Falou, gato! Falou, gatão! Tchau! Falou! Falou, caralho! Falou, boa noite! Aquele golfe tá simples e bonito. Aí o maluco gritou, e aí, Dando? Aí ele levanta na cadeira. Tem gente que é trouxa. Que né? Otário. Opa! Big Day! Tanto de gente que me chamou de lindo, gostoso e não sei o que hoje, deveria fazer uma contagem nesse vídeo. Que até não, eu juro, deveria, eu tô voltando não. Com o ego lá em cima hoje, me sentindo. Realmente o tetraplégico mais sexy do Brasil. Eu já sou o tetraplégico mais sexy do Brasil. Mas eu falo isso pela zoeira, tá ligado? Mas hoje eu tô achando mesmo, porque ó. Só vai ter contagem quando você levantar da cadeira. Aqui. Falou, Dani! Falou, boa noite! Eduardo, gostoso! Para de mentir! Gostoso!
Blazer andando com o tanque dela do lado. Bonitinho. Rapaziada, o vídeo que vocês vão assistir agora é uma continuação desse vídeo, só que a gente gravou num evento chamado Low Hype aqui no Campo Limpo. Como teve pouco carro saindo nessa saída, porque tinha outras saídas, a gente acabou juntando nessa saída de evento. Então teve a saída anterior, agora é a saída do Low Hype aqui, mano. E tem bastante carro da hora, então bora continuar. Casou com o carro, né, velho? O gás, hein? Opa! O gás é engraçado, né, velho? É muito trash, né? É de corrida, né, pai? Pô, é turbo, não é não? É esse carro que eu queria aprender a dirigir. É o Nicolinha? Ei, velho, Cebosa, eu vi o adesivo. Termicina é de amonta, você gostou do adesivo ou não? Fala! Não! Você gostou do adesivo ou não? Vai ficar lá. Você tá entendendo? Você colou o adesivo no meu carro, eu só me vinguei. Beijo do gordo. Tchau. Tchau, mosquito! Ô, tá muito sujo essa capa aí. Tá sujo mesmo. Tchau. Tchau. Fui. Aí, rapaziada, sigam ele aí, ó. Nicolinha Garage, velho, Cebosa. Segue não, porque eu derro. Nem
É Nicolinha, bem galinha, cara. Bem galinha, cara. Sim, ó. Também gosta de carro, que você gosta de ver. Sim. E a gente assiste, a gente é fã também, né? A gente assiste, somos fã e as tia também. Super fã, adoro carro. Que da hora. Pô, é o primeiro rondeiro que não é rondeiro, né? É o fininho. Deu pra ver? É, não é muito, muito difícil ver ele, né? É só abrir o olho, pô. Ele ocupa metade, vai, uns 3% do Brasil. Nossa! Toda vez que eu vou na Europa atrás de você, você some, porra! Eu fui uns 3 dias lá, mano. Aí a gente encostava, via seu carro. Ele tá por aqui. Daí a pouco você sumia no meio do nada, mano, e a gente não te encontrava. Ah, caralho, mano. Aí é complicado. Tirar uma foto, mano. Tava vendo seu carro aqui em cima, pai. Tá por aqui. Cacei aqui, cacei, cacei. Opa! Mano, que coisa mais linda, velho. Essa Kombi é mentirosa, você viu o tamanho do nariz dela? Ruim! Ruim? Ruim! E aí, Dan? Opa! Ó a Meriva, que da hora! Bom voyage. É que você não se viu no espelho. Oi, esse aqui é seu carro, ó. O que passou agora? É o Tiburão. É o Tiburão. Tem graça ali. Quê? Teve graça ali.